restou do BMG, né, que é objeto de outro. É, restou o BMG. Mas, no Banco Rural parece que só foi pago o débito agora em 2012. Bom, isso não importa, mas eu vou chegar a isso, presidente, eu vou chegar aí. Isso não é, a meu ver, relevante. Eu também com isso não quero dizer que me inclino a julgar o réu Genuíno objetivamente pelo fato apenas da presidência exercida por ele no PT. Sim, absolutamente. Sim, sim. Não, está fora de cogitação. Agora, o empréstimo foi tomado originariamente em 20, em 14/5/2003. Vou chegar lá. E parece que só foi liquidado em 2012. Sim, embora haja também uma informação de liquidação em junho de 2011. Bem, apenas uma observação que faço. Veja, Vossa Excelência, eu estou indo em outro voto aqui. Veja o que diz o... Veja o que diz... Vossa Excelência quer usar da palavra? Só eu quero responder ao presidente. E já... Ou Vossa Excelência prefere falar antes de mim? Com todo respeito... Com muito prazer. Sobre este documento que foi Sim, são, sim. Né? Isso. Ao qual eu não atribuir muita importância. Mas o Código de Processo Penal permite que se junte a qualquer momento. Mas a tradição desse Banco Rural me leva a não levar nada a sério que venha desse banco. Lembre-se muito bem que o Banco Rural deu quitação há poucos anos a uma dívida de 13 milhões. O banco aceitou receber 2 milhões. Mas, ministro, Vossa Excelência me permite, há uma diferença crucial nesse documento que eu estou dando a Vossa Excelência, entregando. Esse é um documento judicial. Mas o juiz fechou os olhos e disse: quantas vezes esse banco já simulou ações judiciais? Eu não sei. Então nós vamos ter que colocar em xeque o judiciário brasileiro. O que eu quero dizer é que, com relação a este empréstimo, o PT pagou esse empréstimo, pagou em juízo e o juiz deu por bom. Mas esse pagamento. Pagar 7 anos. Bom, pagando, mas pagou. Não se sabe pagou, quanto pagou. E direi no meu voto Ninguém daqui a sabe pouco. Quanto direi pago. Daqui a pouco no meu voto que esses empréstimos foram relacionados na prestação de contas perante a Justiça Eleitoral, os dois. Pelo menos é o que afirma a defesa sob a fé do grau. Mas já chegarei lá. Qual é o seu presidente de resposta, Vossa Excelência? Então, o Jefferson, ouvido em juízo, mostra reticente, por vezes até contraditório, tome-se um dos depoimentos que prestou na 7ª Vara Criminal do Rio de Janeiro. Aí pergunta-se a ele assim: então, o senhor, na comissão de ética e tal, disse tal e tal e tal coisa? Aí ele diz o seguinte: Excelência, para o juiz, reitero, confirmo, ratifico todas as informações que dei no passado, mas entendo que o momento era outro, o momento era político. Agora nós temos uma tribunalização, entre subaspas, dessas questões. E a minha presença aqui não é de testemunha política, é de acusado. E como acusado, falarei sobre os fatos contra mim imputados e não mais contra terceiros. Quer dizer, ele confirma e desconfirma. E aí vai, mas esse é só um exemplo, senhor presidente, que não quero antecipar. Eu peço ajuda aqui, por favor. E vou adiante. Então, senhor presidente, mais uma vez, a vagueza com que o parquê narra tais condutas é indicativa de uma total ausência de elementos probatórios com relação a elas, que inclusive faz duvidar da própria existência dos fatos narrados. Mais uma vez, a acusação vale-se tão somente de ilações feitas a partir do cargo ocupado por José Genuíno no Partido dos Trabalhadores, com o objetivo de imputar-lhe a prática de um crime que, como não poderia ser diferente, exige a demonstração de seus elementos típicos. Nada há, todavia, nesse sentido. Salto um pedaço aqui, vou adiante, insisto. Nem tudo do que foi veiculado na denúncia ficou evidenciado nos autos, sobretudo no que tange ao envolvimento de José Genuíno nos fatos havidos como delituosos. A circunstância de José Genuíno, como presidente do PT, ter avalizado 2 empréstimos, juntamente com Delúbio Soares, que à época
exercia o papel ou as funções de tesoureiro, não é indicativo da prática de nenhum crime, mesmo porque sobre este último é que recaía a responsabilidade pela administração das finanças do partido, cabendo ao primeiro apenas a obrigação estatutária de rubricar os documentos correspondentes aos mútuos, conforme de resto logrou ele provar, está nos estatutos. Além disso, tais empréstimos, vejam vossas excelências, foram devidamente registrados na prestação de contas do PT perante o Tribunal Superior Eleitoral, segundo asseveram os defensores sob a fé de seu grau. Vale sublinhar nesse aspecto que, do relatório do Banco Central assinado por José Viana de Assis Júnior e a Ana Maria Solis Rezende, na data de 10/4/2005, resultando do procedimento de análise número tal, ao qual eu já me referi, instaurado para examinar os créditos alegadamente irregulares concedidos pelo Banco Central, e aí ele diz o seguinte, aqui não vou ler tudo, mas que o empréstimo começou no valor de 3 milhões. 3 milhões depois foram renovados, foram rolados, até atingir aqui o valor de 6.179.000 mil reais. Então, aqui eu digo o seguinte, Marco Aurélio, Vossa Excelência, que é me brinda com essa atenção sempre cuidadosa, e que é uma característica de Vossa Excelência, digo eu, olha, é preciso convir que nada há de estranho a princípio que um dos maiores partidos políticos do país, como é o PT, de âmbito nacional, que à época contava com bem mais de 1 milhão de filiados, contraísse uma dívida de 3 milhões de reais, a qual, depois de sucessivas reuniões, ao longo de cerca de 2 anos... Pois não. Mas ele não está sendo processado por ter logrado um empréstimo. Não, ele não, está mas sendo isso processado por corrupção ativa. Exatamente, assim, não, tá sem dúvida, ministro. Mas é que, sabe, a acusação joga uma série de imputações em cima do réu, e isso tudo se mistura, está no núcleo, é lavagem, é tal. E como eu acabei de falar, Tolentino, talvez, e o plenário que está sempre certo, entendeu que Tolentino praticou lavagem, mas daí saltar-se para a corrupção são outros 500 cruzeiros, como se dizia no meu tempo de jovem, né, quando ainda valia o cruzeiro. Então eu digo, vejam, então eu sou presidente de um partido, vem o tesoureiro, avaliza aqui uma promissória de 3 milhões de reais. Eu sou presidente do Partido Nacional, que tinha à época, salvo engano, mais de 1.200.000 filiados. E digo que chegou então a 6 milhões, valor equivalente, como é de conhecimento geral, uma sala comercial de médio a grande porte na zona central de qualquer uma das grandes capitais brasileiras. Quer dizer que o presidente de um partido deste porte não ia avalizar lá 3 milhões de reais? Qual é o fato absurdo que mostra a má-fé e tal, que disto já se salta, inclusive, para a corrupção partidária? Bom, eu digo mais. Há, ademais, um fato que abona a boa-fé de José Genuíno e que, a meu ver, tem o condão de afastar a alegação de que este sabia da eventual ilicitude dos empréstimos. Quer dizer, não apenas de que está registrado, segundo alegam os advogados, a prestação de contas, e deve estar mesmo, mas eu não... enfim, está aí nos autos. Trata-se, digo eu, esta suposição que ele assinou de boa-fé, trata-se da quitação de pelo menos um dos mútuos contraídos pelo Partido dos Trabalhadores com o Banco Rural, cuja comprovação foi juntada aos autos, as folhas 50.144 a 50.146, sim, depois de fim da instrução criminal, com fundamento no artigo 231 do Código de Processo Penal, que autoriza a juntada de documentos. Sim, isso é lícito. Qual foi a ilicitude disso? Então, ele contraiu e pagou. Agora, o empréstimo do BMG é outra história, está em outro processo, está nas alegações finais, nos documentos que eu disse, distribuir a Vossas Excelências. Sublinho... Assim como não há mal nenhum em fazer reuniões entre os partidos, o problema não é esse, ou entre líderes partidários, o problema é saber
qual o conteúdo das reuniões, claro, quais os objetivos das reuniões. Não há dúvida, mas o problema é a prova subjetiva da culpa. Agora, isso, simplesmente alegar porque ele era presidente e com uma fartíssima prova. É claro, se vossas excelências encontrarem uma prova que possa incriminar José Genuíno objetivamente, eu acho que vossas excelências, no papel de magistrado, poderão fazê-lo. Isso me lembra um pouco uma fábula indiana antiga, em que um príncipe daquele subcontinente, não me lembro mais se era Marajá, qual era, enfim, a sua dignidade principesca, mas a verdade é que é uma fábula muito antiga, que este príncipe chamou alguns cegos de nascença para examinar um elefante. Vossa Excelência conhece muito bem essa fábula, que para mim é extraordinário, e sobretudo nesse contexto que estamos a julgar provas. E esses três cegos, então, chegaram na frente do elefante, evidentemente é um elefante domesticado. Um pegou o rabo, outro pegou a tromba, outro pegou a orelha e outro pegou a perna. E aí o príncipe indiano mandou que eles se afastassem do elefante e dissesse então que bicho era aquilo, com o que, que se parecia. Aquele que pegou no rabo falou, ó, isso aqui, esse bicho parece com uma enorme vassoura. Aquele que pegou na orelha diz, olha, parece um enorme abano. Aquele que pegou na perna falou, acho que é um poste. E aquele que pegou na tromba disse, acho que é uma mangueira. Veja, é o caso do processo. Cada um faz uma leitura do processo. Eu estou fazendo uma leitura do processo que eu estou trazendo à consideração. Quase me convencendo de que o PT não fez qualquer repasse a parlamentares. Não, eu não estou dizendo isso, não, ministro, absolutamente não. Pelo contrário, porque senão não teria condenado aí vários agora em corrupção ativa, inclusive Delúbio. Agora, eu estou dando meu ponto de vista como relator. Me parece que o que interessa saber é se o empréstimo feito ao PT, nas condições em que esse empréstimo se deu, no plano das garantias, no plano da amortização, no plano das renovações, se isso constituiu gestão fraudulenta ou não. Ah, bom, isso nós já decidimos. Exatamente. Sim, mas agora é preciso demonstrar que... E o que se fez com esse dinheiro? Não, mas é preciso demonstrar que José Genuíno sabia que esse empréstimo tinha origem fraudulenta. Aí que procede, tinha condições, o que Vossa Excelência está dizendo procede, isso aí me parece que sim. Isso é preciso mostrar, e em segundo lugar, sabia se o destino desse dinheiro, se ficou provado nos autos. É possível até que soubesse. Eu acho que, de repente, subjetivamente, quem sabe, mas eu estou partindo do que quod honest in actis, non honest in mundus. Se não está provado, eu não posso saber. Se os senhores acharem uma prova, eu posso até, ao final do julgamento, me curvar, como possivelmente, talvez, me façam em outras questões. Mas, então, digo, sublinho que não se pode potencializar o cargo ocupado por qualquer dos réus, em especial por José Genuíno, a ponto de, sem qualquer outra prova, pedir a sua condenação. Admitir tal hipótese seria sufragar a responsabilidade penal objetiva, o que é absolutamente impensável no nosso ordenamento jurídico, balizado que é pelo escrupuloso respeito aos princípios e garantias que rege o princípio, o processo criminal entre nós. Um último dado, senhor presidente, e esse é um dado subjetivo do julgador, é aquele dado que eu trago à apreciação dos eminentes pares, como eu fiz no caso da Geisa e no caso da... Enfim, da... Simone. Da Simone. Eu, fazendo uma leitura pessoal dos autos, eu digo, para finalizar, ressalto por fim um fato que impressiona, e é público isso, porque já ouvi de outras pessoas, e consta dos autos, por isso é que eu estou fazendo menção a isso. Ressalto por fim um fato que impressiona, favoravelmente no que toca ao réu, qual seja, a modesta situação econômica que ostenta, não obstante os diversos cargos públicos e partidários que ocupou, e sem embargo das graves acusações que lhe foram assacadas pelo Ministério Público, sobretudo com relação às vultosas importâncias que teriam sido supostamente desviadas com a sua colaboração para fins ilícitos. Veja-se o que ele declarou... Corrupção.
opção passiva. É? Ele não está sendo julgado pela corrupção passiva. Não, mas isso é... Não, eu estou dizendo alguém que foi acusado de manipular tanto dinheiro, essa coisa toda. O que é que ele declarou em juízo quanto aos bens e rendimentos que possuía? Que o seu patrimônio é uma casa de cerca de 120 mil reais em bairro de classe média, em São Paulo, que mora com uma família. E depois ele diz que, enfim, vive dos rendimentos dele do trabalho, sustenta os pais que moram no Ceará, etc., e que tem 3 filhos e continua vivendo do seu trabalho. Então, senhor presidente, por essas razões que enunciei, e agradecendo a atenciosa paciência